Como é que foi a experiência da viagem de barco? Foi um choque cultural, na verdade. Porque é uma ilha que está tão próxima, daqui você vê ela, está a 5, 6 quilômetros de distância de Belém, ninguém, nenhum nativo conhece a ilha de Paquetá. Todo mundo conhece a ilha de Paquetá no Rio de Janeiro, mas ninguém conhece essa aqui, onde vivem 600 pessoas, são 137 famílias, não tem água potável, não tem transporte, não tem luz elétrica. E o que é mais incrível é que você pergunta para o pessoal, e aí, você tem intenção de sair daqui? Eles, não, tá feliz lá. Não fez, você sabe que foi dentro, é? Foi. Tá. É, então, e Iraci do quê? Iraci Campos. Mais conhecida como Jenny Flash. Jenny Flash. No Facebook. Sim. Mas, só para entender, a senhora acessa o Facebook aonde? Aqui mesmo? No celular? É, no celular. E essa coisa da tecnologia, que a senhora aprendeu a usar a internet quando? Porque minha sobrinha tem que ensinar. É? Aí... Aliás, eu não vi um livro, né? Minha filha já é essa de 3 anos que já mexe com ele. Acho que a questão de web cidadania é aquilo que a gente vive, né? Então a gente tem que levar esse conhecimento, essa informação também para os cidadãos que moram ao redor de Belém, né? Os ribeirinhos, para que seja realmente uma coisa, uma cidadania que seja distribuída, que não seja só concentrada em quem mora nas capitais. Se a gente tivesse um trapiche aqui, por exemplo, onde o barco pudesse parar, iria facilitar a nossa vida, que a gente ia e vinha, o barco poderia deixar. Eles não gostam de parar aqui porque não tem onde. E com a maré seca, realmente não tem condições, eles não têm como. Fica muito distante, a seca. E a gente teria que pular na água. É necessário que haja mais trapiches, como vocês chamam o pier, né? E nós chamamos trapiche, para que se torne mais fácil a atracação, tanto de barcos de escoamento de produção, quanto de barcos que possam levar materiais para melhoria de condições de vida das ilhas. Uma possibilidade de um barco que faça a coleta do lixo é uma coisa muito importante, né? E que faça a coleta seletiva desses resíduos para que possa levar diretamente para centrais de abastecimento e de triagem, né? Nossa, uma ilha tão perto e tão esquecida e ao mesmo tempo tão longe da nossa realidade e que pode ser transformada com poucas coisas, né? Com soluções assim, ideias, soluções e ações simples que a gente pode trabalhar ali para mudar um pouco a realidade das pessoas.